Fala guerreiro, fala guerreira, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Questão 93 da prova de código 61, segunda 2023 da IA, tá? Uma questão que eu achei uma questão fácil, tá? Ainda mais se você está na plataforma e sabe o bizu do canivete, tá? Era só olhar para o canivete, ver o que você tem, o que ele quer e resolver, tá? Sem muita dificuldade. Claro, você não poderia cair em algumas pegadinhas que tem aqui que eu vou passar para vocês. Mas é uma questão, sim, tranquila no nível das questões que a gente vê na plataforma. E se você está na plataforma, já deixa aqui seu comentário, sua avaliação sobre esta correção. E se você não está na plataforma, está no YouTube, não esqueça de deixar aquele like, tá? Comentar, compartilhar. E ver na descrição sobre o trabalho do professor André Paranaguá na plataforma Física Dinâmica. Fechado? Tranquilo? Agora, sem demora, vamos à correção. Então, galerinha, olha só. No canto da sala, sobre uma pequena mesa, estava colocado um antigo relógio pertencente à família. Tá, tem um reloginho lá, pertencente à família. Apesar de empoeirado e esquecido pelo tempo, ainda funcionando perfeitamente. Que bom, show de bola, tá? O ponteiro indicador dos minutos, medindo exatamente 10 centímetros. Vou separar aqui essa informação. Então vamos lá, olha só, ele deu a informação aqui do relógio, né? Tá, mede 10 centímetros do eixo até a extremidade. Um ponto nesta extremidade possui uma velocidade tangencial em metros segundo igual a. Ele quer saber essa velocidade tangencial do ponteiro do relógio. Então, só para imaginar aqui, a gente tem o relógio, tranquilo? E a gente tem aqui o ponteiro do relógio, certo? Tem aqui o ponteiro do relógio. Ele falou que esse ponteiro do relógio tem 10 centímetros, não é isso que ele falou? Bom, e ele quer saber a velocidade em um ponto na extremidade aqui, tá? Ele quer saber essa velocidade aqui. Bom, aquele ponteiro ali, aquela medida do ponteiro do relógio é o quê? É o nosso raio, tá? Que são de 10 centímetros. Como ele quer a velocidade em metros por segundo, eu tenho que passar esse cara para metros, que vai ser 0,1 metros. Esse é o valor do raio, tá? Então vamos ver qual é a fórmula que eu uso para achar esta velocidade, tá? Vamos pensar aqui. Olha lá para o canivete, tá? Olha aqui para o canivete. Olha aqui. Olha aqui para o canivete. Eu quero a velocidade. Eu tenho raio. O que mais eu tenho do relógio? Eu tenho período, tá? Esse ponteiro é o ponteiro do indicador do minuto. Então vamos lá. Período do ponteiro dos minutos. Quanto tempo demora para esse dar uma volta completa? O ponteiro dos minutos demora 60 minutos para dar uma volta completa. Então, esse é o período do ponteiro dos minutos. Só que, como ele quer velocidade em metros por segundo, eu vou passar esse minuto para segundo, tá? Então, 60 minutos é igual a quanto? 60 minutos é igual a 3.600 segundos, tá bom? Então, 60 minutos é igual a 3.600 segundos. Fechado? Então, eu já tenho o período. Tá? Então, como é que eu vou aplicar a fórmula? Eu vou usar essa parte do canivete e igualar com esta parte do canivete. Tá bom? 2π sobre período é igual à velocidade linear sobre o raio. 2π sobre 3.600 segundos é igual à velocidade linear dividido pelo raio, que é 0,1. Se eu simplificar aqui por 2, dá 1. Se eu simplificar por 2, vai dar 1.800.
Então, como é que vai ficar? Vai ficar 1 sobre 1.800 é igual à velocidade dividido por 0,1. O que a gente faz agora? Vou multiplicar cruzado, tá bom? Multiplicando cruzado, eu tenho que. Opa, aqui ficou faltando o pi, né? Ficou faltando o pi aqui em cima, tá? Cortei aqui com o pi. Ficou 0,1 pi igual a 1.800 V. Se eu multiplicar tudo por 10, aqui vai ficar 0,1 vezes 10 vai dar pi. E aqui vai dar 1.800, tá? Quer dizer, 18 mil, perdão. Tá bom? Já é 1.800, multiplicando por 10 dá 18 mil. Vou pegar esse 18 mil e passar para o outro lado. Então, a velocidade vai ser igual a π dividido por 18 mil metros por segundo. Show? E essa resposta está aqui, ó, na letra D. Física dinâmica, tá? Show? Curtiu? Então, é isso aí, tá? O raio, ele tinha dado, estava em centímetros, passamos para metros. O período ele não deu, mas você sabe que é um ponteiro dos minutos, ele demora 60 minutos. Só que você tem que passar isso para segundos, tá? Então, passando 60 minutos, 1 minuto são 60 segundos, então 60 minutos são 60 vezes 60, 3.600 segundos, tá bom? Coloquei no canivete e descobri, tá bom? Então, galerinha, mais uma questãozinha foi. Só não esqueça que eu parar, estou com você até o final da sua preparação. Mac!